Hoje a gente vai falar um pouquinho de cinema, um importante documentário que tem sido o assunto que anda nas cabeças, anda nas bocas e é pauta de muitas conversas na universidade, nas mesas de bares. É o documentário Democracia em Vertigem, dirigido pela Petra Costa. Documentário, ele na verdade, ele corta, ele fere, ele quase sangra. É um documentário que emociona profundamente porque fala de uma história do qual a gente não apenas assistiu, não é um trem da história que passa e a gente está observando esse trem passar. Na verdade, a gente está dentro desse vagão chamado Brasil, uma aventura trágica da sociedade brasileira, dos últimos tempos da sociedade brasileira, notadamente da abertura, do final da ditadura militar, do esgotamento da ditadura militar até a redemocratização, cuja culminância é o golpe de Estado que levou à prisão o presidente Lula e derrubou a Dilma Rousseff da presidência. Eu temo que a nossa democracia tenha sido apenas um sonho efêmero. O interessante da Democracia em Vertigem, os atores, o cenário, a história recente do país, de certa forma dialoga com dois importantes documentários. O Peões, que fala sobre aqueles companheiros das grandes greves do ABC, cuja culminância foi a emergência da liderança do Lula. E um outro muito importante, que foi o Entre Atos, que foi aquele período da eleição do presidente Lula. Esse documentário, ele tem uma especificidade que, na verdade, é muito importante. É um documentário feito de dentro, com imagens muito íntimas e muito dolorosas. Seja da presidente Dilma Rousseff, afastada, e a perspectiva dela em relação ao golpe, seja do próprio ministro da Justiça, Luiz Eduardo Cardoso. Dá pra gente entender um pouquinho aquilo que aconteceu, as tramas, cuja culminância fundamental foi exatamente o afastamento através de um golpe de Estado. Segundo a diretora Petra Costa, a democracia brasileira foi fundada no esquecimento. Na verdade, existem dois aspectos que são muito importantes e que a gente não pode esquecer. O primeiro deles é a escravidão. A gente não pode perder de vista que o Brasil foi o último país do mundo a abolir a escravatura. O grande desafio do país é o desafio da desigualdade social, como superar a chaga da desigualdade social, e que não superou essa marca da escravidão. Uma outra marca que a diretora olha com muita sensibilidade é exatamente o período da transição da ditadura para a democracia. A gente acaba perdendo de vista aquilo que marcou profundamente a ditadura militar, que foi a marca da violência, da tortura, da morte, do exílio político de tantas lideranças importantes da sociedade brasileira. A gente acabou realizando uma transição por cima, preservando restos do passado, e que na verdade jamais ocorreram as punições às atrocidades que foram praticadas durante a ditadura militar. No livro Brasil Nunca Mais, o Dom Paulo Evaristo Arnes diz que a tortura faz mal ao torturador e ao torturado. Ao torturado, por razões óbvias, né? O sofrimento que a tortura possibilita. Ao torturador, porque a prática da tortura bestializa um indivíduo. Depois de torturar uma vez, o camarada passa a sentir prazer na tortura, no ato da tortura, e ele perde a dimensão da humanidade e será capaz de torturar a pessoa mais frágil da sua família. Então a gente acabou esquecendo a marca da violência, que na verdade é uma característica da sociedade brasileira. O filme Democracia em Vertigem, de certa forma, fala sobre isso, dessa enorme polarização, e a gente precisa cada vez mais defender a democracia, a liberdade de pensamento, a liberdade de expressão, mas especialmente a tolerância, respeitar as diferenças. Talvez esta seja a grande lição do Democracia em Vertigem. Talvez um aspecto que possa ser questionado é que o Democracia em Vertigem é uma visão muito pessoal da diretora. Mas isso também é a característica da diretora. Se você assiste aos filmes anteriores da Petra Costa, você vai perceber isso. No documentário Helena, em que ela narra a história do suicídio de sua irmã, na verdade você percebe essa dimensão muito pessoal. O Democracia em Vertigem faz parte dessa tradição, dessa linhagem, dessa identidade. A diretora tem um aspecto também que eu queria destacar: ela não poupa o Brasil, as mazelas históricas do Brasil, mas ela não tem um olhar piedoso nem para ela mesma, nem para sua família. Mas ao mesmo tempo, ela, particularmente ela, a diretora Petra Costa, o nome dela é uma homenagem ao Pedro Pomar, que é um dirigente do PCdoB que foi assassinado na Chacina da Lapa, quando três dirigentes do PCdoB foram assassinados em 1976, lá em São Paulo, no bairro da Lapa. Então, na verdade, é um toque absolutamente pessoal. Isso, na verdade, serve um pouco para desvendar a alma da diretora e as fragilidades da democracia no Brasil. Crimes include fraud, slavery, even homicide.
presidente destituído, um presidente preso. A nossa democracia está desmoronando. Talvez a grande questão, a grande reflexão que a gente possa ter do filme, em que medida, em que exato momento, as classes economicamente privilegiadas no nosso país e acabaram levando também a boa parte da sociedade brasileira. Como é que esse pessoal renunciou à democracia? Como é que esse pessoal renunciou ao Estado de Direito? Porque, na verdade, isso implica que a democracia brasileira está em perigo, está em riscos. Ninguém pode se considerar desavisado. Há muitos sinais e essa vertigem, essa velocidade do admirável mundo novo, talvez seja esse um dos fascínios dos fascismos.